Hoje vamos falar sobre quais serão neste momento os melhores depósitos a prazo para colocarmos o nosso dinheiro. Olá a todos, meu nome é Ariana Nunes e este é o canal Renda Maior. Antes de mais, queria aproveitar e queria agradecer a todas as pessoas que se encontram desse lado e que ajudam de alguma forma o projeto a crescer. O meu muito obrigada desde já a todos. Se ainda não são inscritos ou se chegaram agora, eu vou pedir obviamente que façam o favor de se inscreverem no canal no botão que está aqui embaixo. Aqui eu falo de educação financeira e investimentos na realidade portuguesa. E como tal, nós estamos sempre à espera de colocar o nosso dinheiro a render e a render o máximo possível, tendo em conta obviamente o que existe no mercado, e por isso hoje vou fazer uma atualização sobre as novas taxas de juros e prazos nos depósitos a prazo. Nesta minha análise, decidi então colocar aqui várias opções de acordo com vários tipos de rendimento e com vários tipos de propósitos, porque existem pessoas que querem colocar muito dinheiro nos depósitos a prazo, existem outras que não têm essa capacidade, por isso trouxe aqui várias alternativas para analisarem. Devem sempre fazer a vossa devida análise, já sabem, ler toda a informação, todas as questões que tenham, tirar diretamente com os gestores destes bancos, porque eu acabei por fazer aqui já uma pré-seleção. Toda a banca de retalho comum, em que nós temos que criar conta, pagar custos de manutenção dessas contas, pagar cartões de débito, anuidades dos mesmos, eu decidi então deixar de fora desta análise, ficando aqui com uma série de bancos em que normalmente nós temos que ser clientes pela primeira vez para poder aceder a estes produtos financeiros. Agora, de seguida, vamos passar então para o meu computador para conhecer os mesmos. Eu fiz uma lista, vamos começar então pelo primeiro, que será aquele que é mais acessível, e depois vamos continuar até chegar ao final, no qual eu vou deixar ficar então aquilo que, a meu ver, é o que faz mais sentido para mim e aquilo que neste momento eu também tenho, o produto financeiro. Pois bem, já estamos aqui então no meu computador, como vocês podem ver. Neste momento é importante falarmos sobre aquilo que está a acontecer também em relação à inflação, porque se por um lado nós procuramos pôr o nosso dinheiro a render, por outro lado ele está a desvalorizar com a inflação que neste momento continua em níveis muito altos. Podemos verificar então que em fevereiro, neste momento em Portugal, temos uma inflação com uma taxa de 8,5%. Com certeza que encontrar um depósito a prazo que nos pagasse esta percentagem é de todo impossível em Portugal, porém, neste momento temos que tentar encontrar as melhores soluções no mercado e por isso vamos começar já a falar da primeira opção. Como de todo não conseguimos bater então esta taxa de inflação para pôr o nosso dinheiro a valorizar mais do que aquilo que é a inflação, neste momento passamos então aqui para o Banco BIG, no qual temos então a possibilidade para novos clientes durante 3 meses colocarem lá o seu dinheiro com uma taxa de 2%. Neste caso, o mínimo é 500 euros, portanto, é acessível a todas as pessoas que queiram fazer um depósito a prazo e que consigam juntar 500 euros, e o máximo de 50 mil euros. Atenção que isto é válido apenas para os primeiros 3 meses como cliente, não existem custos, porém, para poderem abrir conta, e como eu digo, abrir conta não significa que fiquem sem o dinheiro, podem depois retirá-lo, será então o valor necessário de 2 mil euros. Este depósito é não mobilizável, o que significa que vocês, ao colocarem lá o vosso dinheiro, durante estes 3 meses ele vai ficar ali bloqueado. De seguida, temos aqui então outra alternativa, se calhar um banco que não é tão conhecido, que é o Banco BAI, que é o Banco Angolano de Investimentos, aqui a versão Europa, portanto está registado em Portugal, e vocês têm então os depósitos a prazo que podem então colocar durante 3 meses a 2,5%. Este banco já não é tão conhecido e o montante mínimo para poder abrir este depósito a prazo é de 2.500 euros, com o máximo até 100 mil euros. Novos clientes é apenas a indicação de que eles pretendem, portanto, quem é cliente já deste banco não é possível fazerem também aqui este depósito, e as mobilizações antecipadas não são permitidas. Portanto, também durante estes 3 meses o dinheiro fica bloqueado aqui no Banco BAI, apesar de, neste momento, também terem uma taxa de juro mais alta que o Banco BIG. Depois temos aqui então o Banco BNI Europa, que também é um banco ligado, digamos, aos investimentos angolanos, apesar de estar também em Portugal. Estes bancos estão todos então representados aqui junto do Banco de Portugal. Temos o depósito a prazo de 6 meses a 2%, portanto já temos aqui mais tempo, já temos aqui não só de 3 meses, mas sim de 6, e é mobilizável. Portanto, se vocês quiserem tirar o vosso dinheiro durante este período, é perfeitamente possível, conseguem fazê-lo então, e neste momento ele estaria a render, pelo menos nos primeiros 6 meses, neste caso 2%. Se não precisarem mesmo do capital, têm também a possibilidade de ter mais 0,5%, portanto 2,5% de rentabilidade, e aí já é não mobilizável, portanto já não o podem tirar, já fica bloqueado. E têm as duas opções, se tiverem escolhido a opção de resgate a qualquer momento,
é sempre um pouco penalizado em relação à taxa de juros. Depois, para quem quiser 12 meses, já tem 2,75, também não mobilizá-lo. O que significa que o capital, neste caso, estaria durante um ano bloqueado neste banco e, por isso, não seria mobilizável, não poderiam retirá-lo e isso poderá não ser tão útil em termos de liquidez para qualquer pessoa que pretenda ter aqui outro tipo de ideias para o seu dinheiro. Relativamente ao Banco Best, temos então aqui também 2,25 para novos clientes no prazo de 3 meses e a mobilização também não é permitida, portanto ele também fica bloqueado. Para novos clientes vocês podem então ter aqui 2,25, o mínimo é 2.500 € e o máximo 75.000 €. E neste caso vocês têm também toda a informação. Todos estes bancos que eu estou a falar têm a garantia do fundo de depósitos, portanto que garante até 100.000 € por cada cliente bancário e por isso é importante também perceberem que o vosso dinheiro está salvaguardado, pelo menos com esta garantia dada por este fundo. Relativamente então, de seguida temos o do Banco CTT e esta é a única exceção, que é um banco de retalho, mas acaba por ser muito interessante aqui em termos do depósito a prazo exclusivo para novos clientes que eles estão a fazer. A remuneração é 2,5, o montante neste caso pode ir de 10 mil a 50 mil euros, portanto são valores mais elevados, portanto estamos a falar já de 10 mil euros e neste caso o prazo é de 6 meses. Aqui a parte também boa é que vocês podem mobilizar parcialmente ou antecipadamente, portanto se quiserem tirar uma parte ou tirar o valor todo durante este prazo dos 6 meses, podem fazê-lo. Sempre que vocês fizerem uma movimentação de um depósito que tenha essa opção de ser mobilizável, de poderem retirar o valor, vocês normalmente perdem sempre os juros associados a esse depósito. Portanto, antes de fazerem qualquer tipo de escolha, vejam se não vão precisar do capital durante pelo menos o prazo mínimo de subscrição destes produtos financeiros. De seguida, para quem já tem várias contas abertas e de facto pretende aqui ter o valor pelo menos a render alguma coisa, temos então aqui do Banco Invest, Invest Choice novos montantes, 3 meses, 6 meses, 12 meses, 24 meses, tem a possibilidade então de estar sempre a render a 2% e neste caso o montante mínimo são 2.000 € e máximo 250 mil. E aí está, vocês têm a penalização de 100% dos juros se mexerem no dinheiro antes do prazo terminar, conforme vocês vão fazendo a subscrição, mas podem fazer a retirada do valor na totalidade ou parcialmente uma parte do valor se precisarem por algum motivo. Por fim, falando então aqui das melhores opções e continuando numa opção que eu anteriormente já utilizei porque era uma boa opção no mercado e agora continua na mesma a ser uma boa opção, é então a conta do Open Bank totalmente gratuita, com um cartão de débito totalmente gratuito. Vocês têm a possibilidade então de abrir aqui esta conta que se chama Conta Poupança Boas-Vindas Open e a rentabilidade, desde o primeiro dia que abram, são 2,75%. Nos primeiros 6 meses para os primeiros 10.000 €. Portanto, em 10.000 € vocês estão a ganhar 2,75 e será muito interessante para poderem aqui ter o dinheiro a render. Obviamente, para quem não é cliente do Banco Inter, também pode fazer a movimentação da conta ordenada. Vocês sabem que também tem a possibilidade de ganhar 5%, mas esse tipo de conta não está aqui mencionada porque não funciona bem como um depósito a prazo. É necessário nós fazermos aqui uma série de movimentações, como por exemplo passar para lá o correspondente a um ordenado que eles estipulam um valor fixo por mês. E por isso não falo dela como uma opção, apesar de muitas pessoas considerarem uma boa alternativa, tal como eu também já tive durante 2 anos essa conta bancária. Relativamente a rentabilidades, outra boa opção que tem, neste caso, a garantia do Estado, continua a ser aqui os certificados de aforro, que agora já estão na sua taxa máxima de 3,5%. Obviamente que os juros são calculados 3 em 3 meses, consoante também aqui a Euribor, e também tem um investimento mínimo de 100 € e máximo de 250 mil. E após o terceiro mês de subscrição, podem resgatar quando quiserem, neste caso. Existem depois também prémios de permanência até 1% ao longo do tempo deste investimento e têm todas as informações também na internet, neste caso no CTT ou na página do aforro.net para poderem perceber mais sobre este tipo de produto financeiro. Entretanto, se acharam valor neste vídeo, vou pedir por favor que deixem ficar o vosso gosto para ajudar aqui o projeto. Da minha parte já sabem, eu espero-vos no próximo.